rotina de duas. Meus amigos, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui em qual recipiente eu vou estar vendendo os meus brigadeiros. Tem várias opções aí para você estar vendendo o brigadeiro, né? No caso, eu aqui vou vender aqui nessas caixinhas aqui, nesses potinhos, ó. Que eu tenho aqui, que eu comprei para sobremesa. Eu tenho aqui. Aí eu vou estar colocando neles para vender também. Eu também tenho aquela caixinha do brigadeiro próprio, mas eu vou vender nesse aqui, nesses potinhos. Aí eu já montei dois aqui, ó. Essa massa aqui, meus amigos, é do vídeo anterior que eu fiz, que foi de churros e chocolate. Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês como que eu fiz, ó. Aqui o do churros, eu pintei a bolinha, né, e coloquei canela e açúcar. E esse aqui é de chocolate. Aí eu tenho duas opções aqui, ó. Três, no caso. São esses confetes aqui, é colorido. Aí eu tenho esse daqui que é só de chocolate. E tem esse aqui que é chocolate, né, ralado, que no caso de barra. Eu ralei no ralador, aí ficou assim, ó. Ó, como fica bonitinho, ó. Colorido em chocolate. Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês, tá, meus amigos? Deixa o seu like, tá, meus amigos? Não esquece de deixar o like, esse like é muito importante para o crescimento do nosso canal. Ative o sininho, assiste os anúncios, tá, meus amigos? Que aparecer aí, que ajuda muito nós. E bora, meus amigos, já fiz a bolinha, ó. Vou tá pegando a bolinha aqui, vou colocar aqui no colorido. Ó. Aí eu faço assim, ó, pra ela ficar a bolinha certinha, ó. Ó, ficou bem certinho, você vai arrumando com o dedo, assim, ó. Aí eu já vou colocando na minha caixinha, eu fiz aqui. Aí já vou colocando aqui na minha caixinha. Eu fiz aqui duas. Essas daqui, meus amigos, pequenininhas, eu vou vender a R$5. E essas daqui eu vou vender a R$10. Ó, vou colocar uma aqui. Aí eu vou colocar uma dessa aqui que é de churros. Vou pegar uma aqui. Aqui de churros. Aí eu vou fazer uma outra aqui, ó. Com esse aqui, ó. É ao vivo. Ó, meus amigos. Ó. Meus amigos, tem vários jeitos de fazer seu brigadeiro, tá? Esse aqui é o meu jeito de estar fazendo. Ó, vocês veem aí algum jeito aí que não é o jeito de vocês. Pra vocês pegar aí a dica e faz do jeito que vocês acharem melhor, tá? Que é de churros. Esse aqui é de chocolate. Olha como dá pra fazer vários confetes em uma massa de chocolate, ó. Esse daqui é colorida, esse daqui é com chocolate em barra. E esse daqui é com confete de chocolate. Vou fazer mais outra aqui. Mais um aqui de churros. Lembrando, meus amigos, ó, que a Sheila tá fazendo aqui, né, os brigadeiros, está montando os brigadeiros, como vocês estão vendo aí, os vídeos que a gente tá postando. Não esquece de assistir o vídeo inteiro e assistir os anúncios também para poder ajudar a gente aí, meus amigos. Não esquece de deixar o like também. Então, vamos lá. Eu fiz bem grande também, tá bem grandão, bem grande. O que vocês acham aí, meus amigos? E também dá pra me vender a unidade também. Vou pegar ali a caixinha da unidade. Agora eu vou fazer um de chocolate com confete colorido. Aí eu vou fazer nessa unidade aqui, meus amigos. Ó, que dá pra fazer nessas caixinhas aqui que dá pra vender a unidade. Tá? Isso aqui vem 30, eu paguei R$7,50 nela. Vou mostrar pra vocês. Vou fazer aqui a bolinha. Aí a unidade, meus amigos, vocês podem estar vendendo de R$2 a R$3 também, viu? Aí vem de 1 a 3, 3 por 5 e 6 por 10. É bom sempre ter o de unidade também, porque tem gente também que não tem R$5, mas tem 2, mas tem 3, né? Ó, uma bolinha. Tá colocando aqui. Deixa eu ver aqui qual é o lado certo. Ixi, perdi. Ó. Ah, tá. Antes de eu colocar aqui,
ficar bolinha, eu vou colocar aqueles papelzinhos de colocar os brigadeiros. Eu comprei esses daqui também, ó. Esqueci o nome agora. Vocês falem aí, deixem nos comentários qual é o nome aí, que eu esqueci agora. É, aí, comprei esses daqui. Aí, comprei o tapetinho também. Aí, coloco aqui. Ó, minha bola de brigadeiro, meu brigadeiro. Coloquei no tapetinho. Aí, vem aqui com a... Põe aqui dentro. Dá uma arrumadinha. Ó, meus amigos. Ó, agora eu coloco dentro da minha caixinha também, ó. Se não cair, se cair, né? Agora, eu venho aqui e fecho aqui, ó. Minha luva tá toda suja. Depois eu pego um guardanapo aqui e limpo. Se você estiver fazendo, vocês pegam também um guardanapo e limpo, ó. Aí, travei aqui, ó. Olha que bonitinho. É porque a luva, ela dá um trabalho fazer mesmo. Se você não quiser fazer com a luva, é só lavar a mão bem lavadinha e fazer, tá vendo? Ó, meus amigos. Eu fiz esse daqui com confete de chocolate. Coloquei no tapetinho. Agora eu vou estar colocando aqui, ó. Ó. Agora eu vou colocar aqui dentro. Uma batidinha assim. Ó, depois fecha. Que falta e já volto com vocês para vocês verem como é que tá, como é que ficou, tá? Amigos, voltando aqui, ó, já terminei já de embalar já os brigadeiros já todos. Eu fiz esse daqui, como eu falei, é de uma unidade. Esse daqui, desse potinho aqui, eu fiz 3. E esse aqui eu coloquei 5, resolvi colocar 5 nele. 5 unidades. Aí desse aqui, meus amigos, eu vou vendo por quanto eu vou vender. Eu acho que vou vender a R$3 a unidade. Esse daqui é tudo chocolate, ó, é de chocolate. Aí eu coloquei confete colorido, esse aqui de chocolate, esse daqui de chocolate também em barra. Ralei ele no ralador e ficou assim. Aí aqui eu fiz chocolate com churros, aí coloquei um doce de leite, coloquei nessa bisnaguinha aqui, não sei como é o nome que fala, que eu esqueci. Aí eu fiz doce de leite e coloquei aqui dentro. Aí eu tenho os biquinhos e coloquei. Aí aqui é churros com chocolate, todos aqui é churros com chocolate. Esse aqui são mais churros e um chocolate. Esse aqui também, são 4 churros e um chocolate. Igual esses daqui. Aí esse daqui eu tô pensando em vender a R$10. E esse aqui a R$7, tá? E esse aqui a R$3. Eu vou ver ainda se eu vou indo a 5, como eu tinha falado, né? A 5 e esse a 10, tá? Mas eu vou ver direitinho ainda se eu vender a 5 ou a R$7. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostou, deixa o like pra nós. Se inscreve no canal, aqui embaixo também no link, a gente vai estar deixando aí o link da nossa página aí no aplicativo vizinho. Vão lá, vai lá dar uma olhada lá também, acompanha nós por lá também, que a gente vai sempre estar postando as coisas também, que às vezes não dá pra postar aqui, aí às vezes a gente posta lá. Mas acompanha nós também aí nas vendas e no nosso canal aqui também, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meus amigos!